Quando Jesus reencarna, ele sabia que iria ser crucificado? Teria Jesus também tido o esquecimento de outras vidas? Será? Olha, nós temos uma série de personagens da história que não são crísticos, mas que trazem lembranças de suas vidas passadas. Nós poderíamos trazer aqui um personagem como o Satya Sai Baba, indiano desencarnado em 2009, se não me engano. Ele trazia a lembrança total de sua existência anterior. Fala-se que o Buda também trazia lembranças de muitas existências, tem até o número das vidas que Buda lembrava nas suas várias existências que ele teria vivido. Então, relembrar existências não é um atributo tão distante da realidade, considerando que outros personagens da história já tiveram essa possibilidade. O Cristo, portanto, sendo ele o governador do planeta, era bastante razoável que ele renascesse com total compreensão de sua missão e das responsabilidades e dos possíveis encaminhamentos que a sua missão teria, considerando a fragilidade humana e a percepção de que, em virtude do ódio, do desamor, ele certamente seria conduzido à crucificação pelos sacerdotes. Então, o desenho dessas circunstâncias já era, de certa maneira, esperado em função da pequenez humana. É como alguém agora poder dizer assim: mesmo os homens sabendo que a transição planetária está acontecendo, muitos se negarão a modificar, muitos se entregarão a seus vícios. Mas, poxa, então já estava certo que eles iam entregar? Não, mas é previsível pela perspectiva das análises dos cenários. O Cristo planetário, portanto, renascendo com plena compreensão sobre suas existências, sobre a sua grandeza e sobre quem ele era, também tinha compreensão do desfecho da sua missão na Terra, em virtude das perspectivas que se desenhavam no cenário político e social, religioso também, no qual ele estava inserido.